Que tal ganhar vale compras de até R$2.000 no Central Shopping Campinas? Olha como é fácil. É só você passar em uma das lojas, retirar o seu cupom e responder a pergunta: qual shopping vai te dar vale compras para deixar o seu Natal mais completo? Central Shopping Campinas, o shopping do coração da cidade. 3 pisos com lojas variadas, restaurantes, lanchonetes, tem celular e acessórios, games, eletrônicos, cosméticos, bijuterias, moda masculina e feminina, banco 24 horas e muito mais. Entradas pela Ferreira Penteado, 389 Costa Guiar 468. WhatsApp 98118-1116. Natal de prêmios do Central Shopping Campinas. Vale compras de até R$2.000 para deixar o seu Natal mais completo.